Na medida que os números da violência crescem no estado, o que cresce também é a procura por alternativas de segurança privada. E é isto que fez destacar a empresa mais lembrada no setor Vigilância e Segurança da pesquisa Ímpar no norte do estado. A FT Vigilância, líder na pesquisa, com quase 29% da preferência dos consumidores no norte do estado. Tem na segurança pessoal e no monitoramento eletrônico as suas principais atividades. No setor de locadora de veículos, a marca mais lembrada no norte catarinense também é preferida em outras 7 regiões do estado. Em Joinville e região, a rede de aluguel de carros Localiza foi apontada com mais de 88% da preferência dos consumidores. Para quem quer comprar carro, a revendedora mais lembrada na região é a Florença, com quase 15% da preferência dos consumidores. A pesquisa Ímpar também apontou a revendedora preferida para aquisição de motocicletas. E a KG Motos lidera o ranking com 68,5%. Na compra de pneus, o indicador tem a Pirelli como líder entre as marcas no norte do estado, com quase 70% da preferência.